contrário, o papo de nada. Aí depois você ligou com o áudio. Aí é o Gustavo, tá? Bora, galera. Saindo aqui em Muriqui, do torneio Piratas Barba. Aí, ó. Gente pra caramba, hein? Vamos ver se a gente dá sorte. Então aí, tem uma família. Aí, que maneiro. Muito maneiro. A brincadeira foi boa. Só faltou peixe, mas foi boa.
tranquilo. Quem disse que o peixe é tudo, né? Pô. Quem disse que o peixe é tudo? Diversão, exercício, amizade, contato com a natureza, boto na água, porra. Show de bola.